Pode se tornar obrigatória a presença física do farmacêutico durante todo o horário de funcionamento da farmácia. Essa é a proposta do deputado Michele Caputo, que é farmacêutico por formação. A medida quer garantir uma legislação estadual que assegure essa obrigatoriedade. Conto com a mobilização de todos os farmacêuticos, das nossas entidades em todo o Paraná, para que a gente possa aprovar esse projeto de lei para que isso se transforme em lei estadual. E aqui no Paraná continue prevalecendo o trabalho do profissional farmacêutico, a importância da farmácia, da drogaria e da distribuidora como estabelecimento de saúde. A pandemia mostrou o quanto é importante a presença física, orientando, interpretando resultados, é, a fazendo o que a assistência farmacêutica nos deu condição de fazer. A proposta foi elaborada com o apoio do Conselho Regional de Farmácia do Paraná. O projeto de lei 332 de 2021 do deputado Michele Caputo altera a Lei Estadual 12.888 de 2000, que dispõe sobre as normas de atuação e de funcionamento dos estabelecimentos farmacêuticos no estado do Paraná. Essa atualização eleva a farmácia à condição de estabelecimento de prestação de serviços de saúde e de assistência. Farmacêutica e foram a farmácia e o farmacêutico que se mostraram tão importantes no enfrentamento da Covid-19. Era o farmacêutico quem estava na linha de frente, analisando sinais e sintomas dos pacientes, realizando os testes Covid, administrando injetáveis e promovendo a dispensação com base no uso racional de medicamentos. Por todos esses motivos é que julgamos importante a aprovação desse projeto de lei pela Assembleia Legislativa e a sanção do nosso governador de Estado, contribuindo ainda mais para a qualidade de vida e a saúde de toda a população paranaense. O deputado Miquele Caputo também apresentou o projeto de lei que amplia as medidas de segurança nas maternidades do Estado. Já há uma lei de 2006 que trata da questão da troca de bebês. Nós agora estamos incluindo a subtração, ou seja, o roubo de crianças. Ele moderniza os critérios de segurança para que a gente possa trazer mais tranquilidade aos nossos pais e mais segurança ao recém-nascido. São normas que acrescentam dispositivos de segurança como biometria, banco de DNA,